Era o início de 1991. O sistema de quarta geração da Nintendo, o Super Famicom, já era um estrondoso sucesso no Japão. Agora, a equipe de pesquisa e desenvolvimento número 4, a maior divisão de desenvolvimento de software da Nintendo, que na época tinha como líder os designers Shigeru Miyamoto e Takashi Tezuka, tinha por objetivo a produção do novo jogo de corridas, uma continuação para F-Zero. F-Zero foi um dos títulos lançados em 1990 para o Super Famicom, logo após Super Mario Road. Rapidamente, essa disputa com naves espaciais em um cenário futurista tornou-se uma sensação. O uso do Mode 7 para rotacionar e dimensionar a primeira camada do ecrã, simulando o ambiente 3D, abriu novas possibilidades. Críticos de jogos elogiaram amplamente o jogo por seu realismo gráfico, e foi considerado a disputa de corrida pseudo 3D mais rápida e fluida de sua época, para sistemas domésticos. Jeremy Parrish, da revista Electronic Game Monthly, chegou a escrever que o uso do Mode 7 no jogo criou as pistas de corrida mais convincentes que já foram vistas em um console doméstico. Depois do lançamento no mercado americano, já em 1991, com excelente aceitação por parte do público, que o considerou como um divisor de águas para jogos do gênero, a concorrência com outros sistemas de nova geração pressionou a Nintendo a acelerar o desenvolvimento de novos jogos para o Super NES. Assim, Shigeru Miyamoto incumbiu sua equipe de desenvolvimento de criar um novo jogo para F-Zero. Após algumas conversas, o grupo decidiu que essa sequência deveria ser projetada para dois jogadores simultâneos, uma vez que o primeiro era apenas para jogador único. De fato, já se cogitava um multiplayer na versão de F-Zero original, lançado em 1990. Na época, contudo, dividir a tela para dois jogadores não seria possível por dois fatores limitantes. Primeiro, tempo disponível para concluir F-Zero como um dos jogos de lançamento do Super Famicom. Segundo, limitações técnicas de conhecimento do novo hardware de 16 bits do Super Famicom. Em outras palavras, os programadores ainda não dominavam plenamente todas as possibilidades proporcionadas pelo sistema. Agora, contudo, pouco mais de um ano depois, os planos da equipe de um F-Zero para dois jogadores poderia funcionar. Mas seria mesmo? Por que um novo F-Zero multijogador não saiu para o Super Nintendo? A verdade é que o jogo de corrida do Bigodudo poderia nunca ter saído se não fosse uma limitação técnica do console de 16 bits da Nintendo. Mas como assim? Os colaboradores Tadashi Sugiyama e Hideki Kono, que na época atuavam na Nintendo e estão lá até hoje, trabalharam como diretores em Super Mario Kart. Sugiyama já havia desenvolvido outros títulos na Nintendo, como o jogo Ice Climber, lançado em outubro de 1984, para o Nintendo 8-bits. Já Kono trabalhara na criação de Ice Hockey, jogo de esportes de 1988, também para o NES. Em Super Mario Kart, Sugiyama ficou a cargo do design e Kono dos aspectos tecnológicos, como programação e jogabilidade. Segundo a entrevista concedida a Akinori-san, escritor de Kyoto, no Japão, em comemoração ao lançamento do Super Nintendo Classic Mini, Tadashi Sugiyama e Hideki Kono contaram alguns detalhes interessantes sobre o desenvolvimento e lançamento do jogo original da franquia. Então, vamos dar uma olhada no que eles disseram. Eu estive responsável pelo design. Assim, tratei do planejamento e do design de fundo, entre outras coisas. Se não me falha a memória, um total de 8 pessoas trabalharam no jogo. Hoje parece pouco, mas na época era uma quantidade considerável de pessoas a trabalhar em um único jogo. Naquele tempo, a média era de 5 ou 6 pessoas. Desde seu início, em 1991,
levamos pouco mais de 12 meses para a conclusão. É isso mesmo, Sugiyama-san. Já eu fiz a parte relacionada aos aspectos tecnológicos, envolvido em assuntos como a lógica da jogabilidade. Claro que tínhamos programadores dedicados, mas eu estava também a cargo das coisas relacionadas com o sistema do jogo. Então, por volta do final de 1990 ou início de 1991, Miyamoto incumbiu-nos da tarefa de fazer F-Zero para dois jogadores. O Super Famicom é um sistema para dois jogadores. Então, naturalmente, uma sequência de F-Zero deveria ser para dois jogadores simultâneos. E como F-Zero havia se tornado um sucesso no Japão, uma sequência cairia bem. Até aqui, não nos havia passado pela cabeça um jogo de corridas para Mario. Bem, então demos início a algumas experiências para fazer um jogo de F-Zero multijogador, tendo como base o original. É claro que em F-Zero corremos a mais de 400 km por hora ao longo de linhas retas incrivelmente longas. Aqui percebemos que estaria fora de questão dividir o ecrã em parte superior e inferior para dois jogadores. A tela ficaria muito curta para o estilo de jogo de F-Zero, e não haveria como fazer mudanças de designer profundas com as capacidades de hardware do Super Famicom. Se você olha para as pistas de Super Mario Kart, vai entender isso. Em vez de faixas com linhas retas longas, os designs das pistas são compactos, com muitas curvas e contracurvas, pelo que se encaixam bem num quadrado. E o único veículo que fazia sentido dentro de pistas tão estreitas era o kart. Muito especulou-se que escolhemos os karts para que fosse possível ver quem é o piloto. Mas não tem nada a ver com isso. Inicialmente, os pilotos eram personagens genéricos usando alguma coisa tipo um macacão. A ideia dos karts era porque eles andam mais lentamente. Então, colocamos-lhes capacetes e utilizamos cores diferentes para cada um. Mas olhando de trás, os pixel art acabou por ficar tudo muito parecido. Depois de conversar com o Kono e outros da equipe, achamos que seria muito chato ter 8 corredores idênticos a correr. Então, alguém da equipe falou uma coisa que pareceu-nos interessante. Ei, e se colocássemos o Mario ali? Então fizemos isso, mas só como um teste. E não é que funcionou? Bem, precisava ser alguém muito fácil de distinguir por trás. Seria possível dizer imediatamente se era o Mario ou o Luigi pelas cores vermelha e verde. Como tinha um bom aspecto em termos visuais e éramos capazes de diferenciar claramente as suas características, decidimos que era uma boa escolha. E consequentemente, decidimos incluir também o Yoshi, a Peach, o Toad, o Koopa Troopa, o Bowser e o Donkey Kong Jr. O Koopa Troopa, se não me engano, foi o último a ser escolhido, depois de uma breve consulta aos outros da equipe. Outra coisa que me lembro bem é que, quando ainda na fase inicial, com os personagens genéricos que usavam macacão, o que eles lançavam na pista eram latas de óleo. Depois o óleo espalhava-se e os karts derrapavam. As latas de óleo pareciam adequadas naquele momento e parecia muito divertido. Mas quando mudamos para Mario e sua turma, então achamos que deveríamos mudar isso. Parecia um pouco peixe fora d'água. Então alguém teve a ideia de usar objetos que estejam relacionados com o jogo de Mario. Um dos itens que se tornou mais característicos era a banana. Ela fazia com que o kart deslizasse da mesma forma que as latas de óleo na pista, e ainda casaria com o personagem Donkey Kong Jr. É isso mesmo, e queríamos também algo que fosse dirigido automaticamente aos adversários, e acabou por ser a carapaça vermelha. E para que houvesse uma reviravolta súbita na disputa, escolhemos o relâmpago. Isso já na fase final do desenvolvimento, quando o foco foi os ajustes no equilíbrio da jogabilidade, e conseguimos assim um ótimo resultado. Não posso deixar de comentar também que
fomos conduzir karts de verdade. Não toda a equipe. Fomos a Nemo no Sato, uma instância recreativa na prefeitura de Mie, e foi muito útil. Super Mario Kart parece divertido, mas esforçamos-nos ao máximo por lhe conferir uma sensação realista. Tanto que experimentamos conduzir karts de verdade. Também prestamos especial atenção à construção interna, pelo que até chegamos a construir um kart de controle remoto. Era grande, com mais de 50 centímetros, penso eu. Queríamos que os programadores o controlassem e experimentassem a derrapagem, e pensamos que ajudaria em termos de design, mas ele não durou muito. Resumindo tudo, se a Super Famicom tivesse permitido mostrar pistas com linhas retas longas no ecrã dividido, o jogo criado poderia ter sido F-Zero 2, e Super Mario Kart nunca teria existido. Só podíamos fazer pistas sinuosas e adotamos os karts, de forma a tornar isso divertido. Mas percebemos que faltava algo com apenas 8 karts correndo. Quando experimentamos incluir latas de óleo, a nossa reação foi: uau, escorrega! E foi assim que surgiu. O óleo deu origem a cascas de banana, e um ano depois, o jogo estava concluído. Quem diria? Se não fossem as limitações técnicas do Super Nintendo, Super Mario Kart poderia nunca ter existido. O que era um projeto para a parte 2 de F-Zero, pela limitação de hardware do console e em especial pela criatividade de seus criadores, acabou por se tornar uma das franquias mais divertidas e rentáveis da Big N. Super Mario Kart provou ser um jogo de vida longa, em especial pela sua mecânica que eleva a competitividade entre os jogadores, beneficiando aqueles que estão em posições menos favorecidas. Super Mario Kart foi lançado no Japão em 27 de agosto de 1992 para o Super Famicom e em 1º de setembro de 1992 no mercado norte-americano para o Super NES. Aqui no Brasil, o jogo chegou a partir de 1993, por meio da Playtronic. Ainda seria relançado em 1996 com o selo de campeão de vendas, e em 2009 para o Virtual Console, em 2017 para o Super Nintendo Classic Mini, e 2019 no Nintendo Switch Online. Super Mario Kart foi um sucesso comercial, com vendas superiores aos 8 milhões de cópias em todo o mundo, sendo o quarto game mais vendido do Super Nintendo, com gráficos muito bem desenhados e fazendo um ótimo uso do Mode 7. O game proporciona excelente jogabilidade em um pseudo 3D, com liberdade para ir em qualquer direção e uma sensação de profundidade e velocidade bastante satisfatórias. Sites e publicações de pontuação agregadas como o Game Rankings, Entertainment Weekly e Game Pro avaliaram o jogo de maneira muito positiva. Quem nunca se divertiu em uma boa disputa de Mario Kart com amigos ou em um campeonato? Com diversas sequências como Mario Kart 64 para o Nintendo 64 de 1996, Mario Kart Super Circuit para o Game Boy Advance de 2001, Mario Kart Double Dash para o GameCube, lançado em 2003, Mario Kart DS, Mario Kart Wii, Mario Kart 7 e Mario Kart 8 e Deluxe, lançado para o Wii U em 2014 e Switch em 2017, o game se mostrou um sucesso como franquia, possuindo forte apelo entre os fãs. Sem dúvidas, tanto o jogo original como suas sequências estão entre os mais queridos jogos de corridas de todos os tempos. Vários jogadores de outrora têm um sentimento nostálgico ao ver os gráficos coloridos ou ouvir as músicas da sua sempre cativante trilha sonora. É um jogo que marcou e continua a deixar marcas em seus jogadores. Muito obrigado por assistir a mais esse episódio de A História dos Videogames. Até o próximo!